E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ativa o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho, tamo junto, é nóis, falou! Se inscreva no canal, ative o sininho, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Não esqueça de deixar o like, hein, rapaziada. Eu te respeito e te considero JP. Mas tem gente muito importante me assistindo. Eu não vou perder pra você. Ano passado eu tava ali te admirando e ouvindo a torcida. Hoje eu não vou perder pro João. Essa daqui é a batalha da minha vida. Essa aqui é a batalha da minha vida.
vida. Eu entendo todos os seus motivos. Ano passado vi eu ganhando da plateia e hoje vai ver ganhando ao vivo. É o motivo, engraçado assim. Sabe que eu faço facinho. Sabe o espaço da sua barriga. É arroz e feijão e derrota pra mim. Não, eu não vou mastigar essa derrota, porque pra mim você é um pateta. Você nunca foi poeta. Minha derrota por você não tá nessa dieta. Sabe por que pra mim você é um comédia? E agora você fica nas ideias. Você não é da minha dieta. Vai virar a alimentação da plateia. Eu posso virar a alimentação da plateia. Nessa porra aqui é self-service. Vocês estão sentindo o gosto de ideia. Me responde a colmeia. Tá entendendo? Pra mim você é fraco, porque agora eu te bato no gancho. O gordinho ficou em pedaço. Realmente, é isso daí que você é. Tá ligado que eu chego no sapatinho. A sua rima é self-service. Ele chega e se serve sozinho. Até porque você nunca prestou para nada. E o Prado veio pra te matar. Sua é self-service, a minha é delivery. A sua tá aqui, a minha tá em todo lugar. Ah, a sua tá em todo lugar, mas não tá aqui no palco. Por esse motivo, Prado, eu vou mostrar que agora cê vai ficar no asfalto. Faço assim, se repete, só que cê se compromete. Ai, quem dera uma self-service pra eu bater nesse MC de internet. Tá ligado, meu parceiro, que agora já que já tá fluindo. Ai, quem dera se a self-service, mas isso não tá servindo. Se servisse, você tava conseguindo. Até porque você já tem seus vários fãs. É só com a self que você vai ganhar de mim mesmo. Se você trazer a panela inteira do Instagram. A panela inteira do Instagram, mas cê sabe que agora você é meu fã. Por esse motivo eu posso fazer uma live, mas você não tá em destaque até amanhã. No Instagram eu vi você, e cê era inteligente. Chama o Dr. Felipe pra vir consertar seus dentes. Freestyle em 3, 2, 1, sabe que eu não tenho pó. Ei, presta atenção que cê entrou no BO. Você vai perder e vai ficar só. Aqui tem dois monstros do S, o 90 e o Feijó. E tem 3 com o Dudu. Você não sabe contar, por isso que tomou no cu. 3, 2, 1, 1, 2, 3. Mas aqui cê é freguês. Ganhei de você ano passado, agora é a vez de vocês. Tudo bem, nossa vez, mas você não foi além e vai virar freguês. Ó, que engraçado, eu matando esse arrombado. O Dudu tá aqui e a cópia tá do lado. É que eu te achei cansado. Esse aqui é um fraco que só vive no passado. Caralho, minha rima não quer pop. Dois monstros de São Paulo tão aqui, o Coel e o Bob. Demorou, mas tá ligado, vai virar freguês. E o seu parceiro veio falando que é nossa vez. É a sua de perder e de ficar no desfalque. Cê trombou na final um maloqueiro que nem o Krauk. Rima! Nem desfalque, mano, eu vou te bater. Tem uma coisa agora só pra te dizer. Mano, agora, mano, é uma tudo free. Benzema, Vini Júnior, Rodrigo, é Real Madrid. Tudo bem, cê manda mão. Cê pode ser Madrid, mas no rap truta cê não é real. Ei, faz uma reza. Só fala de passado, mas a última que ganhou foi com César. Foi com César, mas você esqueceu que quando se juntamos a última vez você perdeu. Não tá lembrado. Se o Jaya não lembrou, eu te dou uma surra pra dormir bem lembrado. A última vez a gente perdeu. Eu te dei um pau no mar de monstros, cê lembra o que aconteceu. Sou verdadeiro. Uma no mar de monstro, outra no Rio de Janeiro. Pode ser no mar de monstro, mas no mar você morreu. Porque eu também já busquei você lá no Coliseu. Você até falou do Krauk, Jason no Crystal Lake. Ele perdeu pro Romarinho, você pro Emerson Shake. Não, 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 eu tô no bang. Hoje eu vou fazer é um shake com seu sangue. Você é o Real Madrid, nós joga igual Barcelona. Tá no ringue com MC, então parço, resumo é lona. As melhores batalhas aqui no canal do nosso HD, rapaziada. Tamo junto, deixa o like. Eu sou o Messi, e aí, meu mano, não vai dar pra você. Real Madrid aqui, Barcelona, vou te bater. Vamos lá, vamos lá! Votação, primeiro round da grande final. É com vocês, plateia! Barulho pra Nel, Kurt e Prado!
Barulho pra JP, Jaya e Dudu! Pela plateia, Neocante Prado, jurados em 3, 2, 1! Unânime, 1 a 0, Neocante Prado! Recomecem, filho! É. Segundo round. Eu. Nós que volta? Isso mesmo. Levanta a mão na boa humildade, Batalha da Aldeia. O bagulho é só o primeiro round, não acabou nada não, certo? O bagulho vai ter volta. Levanta a mão lá em cima também, na boa humildade. Certo? Isso é evento de rap, caralho. Não é teatro não. Levanta a mão nessa porra, tio. E tudo que vai... Volta! Tudo que vai... Volta! Bora que bora, DJ do Franz. Geral, de novo, dá humildade, dá humildade, porra. Que isso? Que isso? Cadê a mão de geral? Yeah! Cadê a mão de geral? Yeah! Cadê a mão de geral? Yeah! Eu vou ver o doutor. Uou! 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 Yeah! Aham! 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 Yeah! Yeah! Aham! Yeah! Rimas em 3, 2, 1! Pra bater em vocês, eu sou 1, 2, 3, flow, 4, 5, 6. Não importa, mano, eu faço show. Eu faço rápido como você gosta de fazer. Mas se você quiser, eu te bato no slow. Pera aí, mano, pelo amor. Porque agora vai sentir a dor. Cópia do Dudu é vida bandida, engraçado. Logo a cópia do Salvador. Já, meu mano, eu faço improvisado. Você tá sendo avisado. Pode ir pra meu mano, você vem slow. Só com o cante bate matando, eu tô mais acelerado. Então para, você é o Messi. Só que, mano, eu sou mais verdadeiro. Quero que se for do Messi, sou o melhor do mundo. Cante truta é lupa de pedreiro. Ah, ei, cala tua boca, meu mano. Agora eu cheguei na destreza. Você é luva de pedreiro? Punchline na cara, receba. Pega essa porra, pivete. Mano, você tá na cruz. Decorando e roubando minha gima, acho que é o Alan Jesus. Yo, minha punchline receba. Yeah, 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 yeah. Ele disse, minha punchline receba. Só que mano é sem vocabulário. Só que se você ganhar 20 mil, o dinheiro não é pra tu, vai pro bolso do empresário. Aê. Para, mano, pra você não vai ter perdão. Eu sou o melhor da história no free, igual é no futsal, Falcão. Não tem empresário otário, até porque não assinou os papéis. Falaram do mar de monstro, eu te bati duas vezes. Vão ser as surras e ficam os anéis. Ah, você quer lembrar? Acho melhor que é melhor nem gritar. Nega, eu falei de X1, mas se quiser, agora eu bato de novo pra você gostar. Você tem que entender como funciona, que qualquer canto fio a gente vai tacar o terror. Você vem falar na minha cara que o Prado ele é a cópia do Salvador. Nós ganhamos o Aleste sábado e eu não vi esse otário. Eu ganhando o Aleste com o Salvador, mostrei duas gerações dos melhores de São Paulo. Dos melhores de São Paulo, mas não importa porque eu tô nessa batida. Você ganhou o Aleste sábado e agora me assiste ganhando a segunda meia seguida. Eu faço a rima e a minha, cê sabe por que agora eu bato em ti. Cante, tem a luva de pedreiro, mas cê não tem o drip de MC. Ei, hey, oh! Pode ter certeza, mano, que crítico é o seu estado. Você só usa rimas passadas. Você sempre que criticou o passado. Ei, para com isso. Você sabe que eu faço improvisado. Ah, eu não vou correr do X1. Já tinha te chamado no teu estado. Acabo com esse cara, meu mano. Mano, cê fala besteira. Eu sou meu próprio empresário. Porra, eu gerencio minha carreira. Tenta fazer pra cê ver. Mano, eu adoro, eu me amarro. Você vive de passado. Também tô passando, eu tô passando o carro. Ele é um empresário, então eu vou matar esse MC. Calma, você vai ser logo demitido. Eu vou telefonar pro cara do abacaxi. Você tá fudido, acabei com a sua vida. Depois dessa, na próxima, a poesia acústica, o Jair não participa. Na verdade, eu vou ligar pro dono do abacaxi. Mas essa aqui é a sessão, tio. Não tava ligando para o dono do abacaxi. Vou fazer um som pro Jair, que ele é meu irmão. Essa saída é que o sonho dos caras é mudar de vida. Que vocês estão esperando do sucesso. Eu corri e mudei em cima da batida. Eu vou te ver ganhando a segunda seguida. Para de meter a mala, mano, para. Abandonou o Big e o Apollo pra rimar com o Trap Style. Que você tem que ganhar vergonha na cara. Acorda, tio, você vai perder pra mim. Independente de fama, de trap, de flow e de hype, SP até o fim. Barulho, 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 barulho.
Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Rumo aos 600 mil inscritos, rapaziada. Rima Solo HD aqui. Tamo junto, é nóis.